Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sunny Play aqui outra vez e galera, não é segredo para ninguém que o GTA San Andreas é considerado um dos títulos mais queridos pela maioria dos fãs, assim como seu protagonista, o CJ, que é considerado o herói favorito da maioria dos gamers. E é claro que muito disso se deve aos diversos aspectos que a Rockstar Games colocou no enredo do jogo, além também de ter inaugurado diversos eventos e recursos da franquia que se tornaram únicos. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês alguns detalhes e curiosidades que Podem justificar porque que o CJ é o personagem preferido da franquia GTA. Mas antes, só lembrando que as contas de PlayStation 4 e Xbox One já chegaram na mafiamords.com.br. Garanta sua conta hoje mesmo e transfira para nova geração. Link no comentário fixado. E bom, rapaziada, um dos fatores que sem dúvida tornou o CJ um dos personagens mais marcantes da franquia GTA e que com certeza gerou identificação com muitos dos jogadores, é que o CJ é o primeiro protagonista negro da franquia GTA. Eu sei que a princípio esse tema pode ser um pouco polêmico, mas se vocês analisarem, os personagens que antecediam o GTA San Andreas eram todos brancos. Entre eles temos aí os conhecidos Tommy Versetti e o Cloud do GTA 3, que eram caucasianos. Eu sei que já deve ter gente comentando agora mesmo aí que no GTA 1 tinha personagem negro. Porém, nesse título, além de não fazer diferença né, qual personagem que você escolha, no jogo mesmo, a skin é sempre a mesma, mas o personagem também não afeta em nenhum peso no enredo. Já no GTA San Andreas, a etnia do protagonista causa bastante mudanças em diversos aspectos do jogo. Enquanto no GTA Vice City, o padrão eram as famílias italianas, no GTA San Andreas, o foco foi justamente nas famílias de gueto, como a Groove e os Balas, que são predominantes em comunidades mais carentes, e junto a toda a temática que a elementos desse tipo de cultura. E é óbvio que tudo isso foi inspirado nas afro-americanas dos anos 90 lá em Los Angeles. Toda aquela cultura do hip hop que era difundida no início da década e até os escândalos envolvendo a polícia que aconteceram durante os anos 90. E toda essa profundidade no enredo fez com que, na época, o jogo fosse acusado de ra Justamente por tratar gays afro-americanas de forma estereotipada. Além disso, muitas dessas temáticas também foram inspiradas em filmes, que eu inclusive já mencionei em alguns vídeos aqui do canal, como por exemplo Ameaça para a Sociedade, Os Donos da Rua e o filme Colors, que foram inspiração para esse tipo de abordagem na ambientação do GTA San Andreas. Além disso, o CJ também é o primeiro protagonista que tem família. Pois é, antes do GTA San Andreas, basicamente todo protagonista era uma espécie de lobo solitário, ele não tinha muito laços familiares. Agora o CJ já chegou revolucionando isso completamente, porque além dele ter uma família e verdadeiros amigos, a família dele também era parte essencial na história do game. Muito antes do gameplay começar, o jogo já possui um enredo denso e que justifica toda a motivação do CJ se envolver em toda aquela confusão durante a história do game. Além disso, o CJ tem irmãos, a história dele é motivada pela morte da sua mãe, além também do seu irmão caçula, e toda essa motivação muda o rumo da história até um ponto em que ela se Além disso, uma situação bem recorrente que acontece no jogo é ele ter que proteger os seus irmãos. O que torna a história muito mais intensa. Justamente por trazer um envolvimento afetivo muito maior por lidar com toda essa questão de apelo familiar. Situação bem diferente do Cloud e do Tommy Versetti, que eram os clássicos exércitos de um homem só. O Cid, por outro lado, tinha uma grande rede de amigos e apoio de outras pessoas durante o modo história do game. E a sua relação com eles não era ligada simplesmente por negócios, mas também por laços afetivos tanto que essas amizades são outro ponto crucial da história do game tanto com amigos quanto com os maiores vilões outro fato interessante do CJ é que o dublador dele é um rapper e apesar dele não ser o primeiro protagonista dublado da série mas ele foi o segundo a ter um dublador envolvido com o tema tratado no jogo no GTA Vice City o Tommy Vercetti é dublado pelo Ray Liotta que infelizmente nos deixou recentemente e que ficou bem conhecido por ter interpretado o Harry Hill do filme Os bons companheiros um filme que justamente tem uma temática totalmente ligada ao jogo e é uma das maiores influências da franquia. Já no GTA San Andreas, o dublador do CJ é o Christopher Bellard, o rapper mais conhecido como Young Melee, e o rap é um dos temas fortemente abordados durante o jogo. Só pra vocês terem noção, existem no jogo vários personagens que são dublados por rappers, inclusive esse é o estilo de música mais tocada no jogo, com o maior número de rádios destinados ao gênero. E se a gente for analisar o contexto histórico que o game é baseado, dá pra ver que muito do mundo do rap, principalmente lá no início dos anos 90, flertava com esse mundo das gangs assim como os rappers do game, e além do Young Lei, outros rappers famosos do início dos anos 90 que dublam o jogo são o Ice-T que dublou Mad Dog, o MC 8 que dublou Rider, a Yolanda With Taker que dublou a Candle e o The Game que dublou o Up sem se contar os personagens que são inspirados em rappers famosos, como é o caso aí do Ryder, que é idêntico a um dos fundadores do grupo N.W.A., o rapper Easy. E E outra curiosidade também bem interessante é que no GTA V, um dos protagonistas do jogo, que é o Franklin, é interpretado pelo Shaw Fonteno, que é primo do Young Melee. E curiosamente, ele também participou do GTA San Andreas, né? Acho que boa parte de vocês já estão ligado nisso, que um dos NPCs do jogo, membro da Grove Street, é interpretado pelo Shaw Fonteno também. Inclusive no jogo ele é acreditado pelo seu nome de rapper, que era Ou de Solo. É isso mesmo, galera. O Sean Fontaine já foi rapper também. Outro detalhe bem interessante e exclusivo do CJ é que os status e as aparências fazem diferença como os outros personagens tratam o CJ. Uma das maiores novidades do GTA San Andreas são as barras de status. Além também da alta gama de personalização que o CJ tem no jogo. Essas barras envolvem todo tipo de característica possível. E muitas delas, inclusive, causam alterações diretamente no game como por exemplo a barra de Sex Appeal, que torna o CJ mais atraente para as mulheres. Além disso, o jogo possui uma vasta capacidade de customização do protagonista. Além da possibilidade de trocar cada peça de roupa, o corte de cabelo e tatuagens, o CJ ainda pode alterar a sua forma física, ficando mais magrinho, mais bombado, até mesmo mais gordinho. Algo que nunca antes foi visto na franquia e que infelizmente também nunca mais foi reproduzido depois do GTA San Andreas. Isso, sem dúvida, gera muito mais identificação com o público, né? Já que você pode tornar o CJ o mais parecido com você possível, ou simplesmente Simplesmente criar uma versão da maneira que você sempre imaginou. Isso também faz com que o CJ possua diversas versões, então provavelmente a versão que você tem aí no seu jogo é completamente diferente da que eu tenho aqui no meu. E por falar em aparência, rapaziada, um detalhe muito interessante do jogo é que a forma física do seu personagem pode mudar as interações em que o CJ sofre. Além das mudanças visuais, você também pode perceber nos diálogos, leve alterações nas falas dependente da forma em que o CJ esteja no momento. Caso ele estiver muito gordinho, os outros personagens podem acabar zumbando da aparência dele, ele pode enfrentar dificuldade para correr e até pular alguns objetos. Em alguns momentos da trama, até ele mesmo chega a comentar da sua aparência e fazer algumas piadas. E dependendo do nível de gordura que ele tiver, ele pode inclusive ser impedido de realizar algumas missões. Como por exemplo na missão Black Project, em que ele precisa invadir a base militar e roubar a Mochila Jato. Só que caso ele estiver muito gordinho na hora de iniciar a missão, o jogo vai simplesmente lançar uma cutscene alternativa do The Truth, zombando o CJ e mandando ele perder algum peso. Além disso, os NPCs do jogo também reagem à forma física do protagonista. Se ele tiver mais forte, os NPCs vão passar a elogiar, a comentar mais sobre isso. E se ele tiver mais gordinho, eles vão passar também a zoada da aparência do CJ. Ah, e além disso, durante o modo história do jogo, alguns dos amigos até mesmo o irmão do CJ acabam ligando para ele, dando alguns conselhos, alertando sobre problemas que ele pode enfrentar de saúde, e pedindo para ele se cuidar e ir até uma academia. Só que por outro lado, enquanto ou um CJ pra ser gordinho, algumas das suas namoradas podem preferir que ele mantenha a aparência assim, já que o sistema de namorada do jogo possui a sua variedade de gostos pessoais. Inclusive, para conquistar algumas das namoradas, você vai ter que variar a sua forma física no jogo ficando mais forte, mais magro. Mais gordinho e assim vai. E não é só para conquistar elas que isso é importante, não, tá? Durante o seu relacionamento, se você for manter na aparência conforme elas gostam, elas vão passar a ficar mais encantadas ou mais dispersas em relação ao CJ. Outro fator muito interessante, rapaziada, é que o CJ é o primeiro protagonista a se encontrar com outro protagonista da série. Em uma das missões do jogo, o CJ acaba se encontrando com nada mais ou menos do que o Cloud do GTA 3. Eu sei que vocês já vão comentar aí embaixo que antes disso o Tommy já havia se encontrado com o Victor. Vence do GTA Vice City Stories, mas vamos combinar que basicamente esses dois jogos são uma sequência, né? Um faz parte do outro. E quando o Vitor Vence aparece no GTA Vice City, ele ainda não era um protagonista, né? Já que o jogo só seria lançado em 2008. Então, o encontro do CJ e do Cloud é o primeiro crossover de fato entre protagonistas da franquia GTA. E o encontro deles é marcado justamente por uma situação bem engraçada, né? Já que o ponto central entre eles era a Catalina, uma das personagens mais doidas da franquia. E além disso, eles se envolvem, né? Numa competição de carros e acabam se tornando rivais. E essa rivalidade acaba com um final feliz, quer dizer, não tão feliz assim, né? Já que, apesar do CJ ter ganhado do Cloud, ele acaba sendo enganado e recebendo uma garagem velha toda acabada Lá em San Fierro, em vez do carro que era o que eles tinham apostado. Só que no final das contas o dia acabou levando a melhor, né? Já que a gente já sabe que o futuro entre o Cláudia e a Catalina não acabou muito bem lá no GTA 3, né? Outra virtude que torna o CJ um dos personagens mais queridos da franquia GTA é que ele tem um senso moral acima dos outros protagonistas. Que nenhum protagonista da Rockstar Games é santo, isso aí não é segredo para ninguém. Mas é óbvio que nos detalhes ainda é possível diferenciar aqueles que têm mais inclinação ou menos para ser realmente mal. Personagens como o Cloud, Tommy e Trevor fazem qualquer tipo de atrocidade sem o menor remorso. Já por outro lado, Nicole Bellic e o CJ demonstram claramente que não queriam estar tá ali fazendo algo ruim. O CJ, por diversos momentos, demonstra um verdadeiro remorso por algumas das mortes que ele causa, o que revela uma espécie de senso moral elevado em comparação a outros protagonistas da série. E apesar das coisas que ele faz, ele também demonstra um certo senso de justiça, pois ele se sente indignado com diversas situações injustas durante o jogo e tende a ajudar quem precisa diferente do que a gente poderia esperar de um gank. Padrão. Até na missão final, quando ele acaba finalmente com Big Smoke, ele demonstra lamentar o modo como as coisas chegaram até ali, mesmo o Smoke sendo o grande traidor do jogo. E além disso, rapaziada, uma característica muito bacana do CJ é que ele tem a maior evolução pessoal entre os protagonistas da série. Apesar do Nicobelli que possui uma história bem complexa e densa, não dá para mentir que o CJ foi o primeiro personagem a ter realmente um tipo de transformação no seu jeito de ser durante o enredo do jogo. Só pra gente recapitular aqui. O CJ começa a sua história como alguém que tinha fugido de casa, pois não estava mais aguentando encarar o seu irmão, e só voltou realmente para a cidade por causa do enterro da sua mãe, mas sem pretensão nenhuma de ficar, mesmo sabendo que a sua gangue e seus amigos já não passavam por uma situação boa há bastante tempo. Inclusive, no início, ele era meio arrogante e de alguma forma ele se achava melhor do que a comunidade em que ele cresceu e que as pessoas que estavam ali com ele desde a sua infância. Só que ao longo do jogo, a gente vai percebendo diversas mudanças na maneira em como ele encara as coisas e como ele situação em que se encontra a sua família. E apesar de alguns vacilos, aquele CJ que a gente vê no final do jogo já é completamente diferente do que a gente via no início. E no final do game ele demonstra estar muito mais maduro, disposto a cuidar da família e honrar o legado da sua mãe, principalmente demonstrando que aprendeu com tudo em que ele viveu durante o enredo do jogo. Eu acho que todas essas características, rapaziada, somam para o CJ ser o personagem mais icônico, estiloso e querido da franquia GTA. E sem dúvida, o personagem preferido. Da grande maioria dos jogadores do game. Mas e aí, o Cid é o seu personagem preferido também? Se não, comenta aqui embaixo qual é o seu, que quem sabe eu não faça um vídeo assim dele também. E se vocês gostaram do conteúdo desse vídeo, deixa o like um pesado para fortalecer que isso ajuda muito o nosso canal e também mostra pro YouTube que vocês estão interagindo com ele. Assim sempre que tiver vídeo novo, o YouTube vai estar tá te notificando aí. Outra maneira de não perder nossos vídeos é clicando aqui embaixo no botão vermelho inscreva-se. E também no sininho ativando todas as notificações. Inclusive já estamos chegando a mais de 100 mil pessoas que clicaram no sininho, ativaram as notificações e não vou perder os vídeos novos que saem todos os dias aqui no canal. E lembrando que vocês podem se tornar membros e ter seu nome falado aqui no vídeo. Assim como o Diogenes, o Lucas PS4. Morais Gamer 23, Will Mauer, Jaime Júnior, Vitor Maciel, Ariel Pereira Queiroz, Cortadora Games, João Lucas Vieira Costa, Lucão Bugado, França 903, William Hobby, Hannes Productions, Brendan Ferreira, Henrique Albernaz e Tashnox Gamer, Johnny B e o Otalison Freitas. A partir de R$ 2,99 por mês, além de GIFs e figuras exclusivas, você também concorre a vários prêmios e benefícios únicos. Então não perde tempo, já clica aqui embaixo e vem fazer parte da Sunny para você também. Se você não puder se tornar membro, não tem problema. Clica aí no botão Valeu que é a partir de R$ 2,00 Menos do que uma coxinha, se deixa sua mensagem personalizada e ainda apoia o nosso trabalho. Nos siga nas nossas redes sociais que estão passando aí na tela, lá vocês podem mandar sugestões de vídeos novos, assim como esse aqui. E não fica por aí, não. Escorda desses vídeos do canal Cine Play que aqui só tem vídeo para vocês e continue nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho, espero que tenham gostado de mais um vídeo do canal. Tamo junto, aquele abraço e falou!